Oi, gente! Eu sou a Eli da Lara e sejam bem-vindos ao meu canal. E no vídeo de hoje eu vou estar aqui mostrando para vocês o meu novo softbox que eu comprei no Mercado Livre. Já faço uso do softbox caseiro. Inclusive, tem um vídeo no canal que ensina como fazer o softbox caseiro. Inclusive, eu estou aqui usando esse softbox há muito tempo, já faz que tá aqui quebra meu galho. Mas com o tempo você vai precisando melhorar a qualidade dos seus vídeos, vai precisar melhorar o seu equipamento. Esse aqui é o meu caseiro, vou fazer assim para dar luz, né? Que eu construí. Então vamos lá para a montagem. Hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o seu joinha se gostou. Se tiver alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários. É um kit bem fácil de ser montado, não tive dificuldade nenhuma. Se você tem interesse, eu comprei no Mercado Livre. Vou estar deixando um link aí na descrição do vídeo, porque eu achei bem em conta. Então é isso aí. E se você não for inscrito, aproveita e se inscreva agora no canal e acione o sininho para ser notificado sobre os próximos vídeos. Então, até o próximo!